Buonasera, cari amici in Italia. Boa tarde aos amigos do Brasil, e em particular modo da Rede Amigo Espírita. Sejam todos bem-vindos nessa nossa nosso encontro, nesse nosso bate-papo. Hoje nós vamos estar em uma sala entre amigos, uma união entre amigos, realmente, como se diz em português, um bate-papo. Quindi oggi saremo proprio una chiacchierata tra amici, ma di un tema naturalmente molto serio in senso che è profondo, di interesse e riguardanti tutti noi. Quindi siate benvenuti, mi auguro che possiate trascorrere una buona serata insieme a noi e vediamo ancora un momentino di pausa e torniamo tra poco. Ed eccoci qua, e quindi così possiamo introdurre i nostri ospiti di questa sera e farò la cosa un po' al contrario. In genere si introduce le donne e poi gli uomini, ma è piacere tanto di avere con noi ancora questa sera il professor Severino Celestino e quindi oggi introduciamo lui per primo perché è il nostro ospite di onore, si fa così per dire. Buonasera professore, buonanotte. Boa tarde. Buonasera a tutti. Estou muito feliz de estar aqui com vocês, agradecendo a Deus, Regina, essa oportunidade e o honroso convite que você nos faz, que sempre nos alegra pela sua boa receptividade para conosco, pelo seu carinho. Esperamos que nós já... agradecemos, professor, uma honra para nós. Estamos felizes de poder estudar com você, com seu grupo aí na Itália, um país que é belíssimo, um país que o senhor conhece bem, né, professor? Porque muito bem, graças a Deus. Já fui aí várias vezes ao coração, à Úmbria, que é o coração da Itália. Francisco de Assis tem sido o nosso motivo de visitar essa região toda aí. Mas, sem querer jogar confetes, eu considero um dos países mais belos, com as suas montanhas, com seus lagos. A Itália é belíssima. E os nossos, os seguidores de Jesus também congratularam-se, estiveram por aí, Paulo, Pedro e outros discípulos, não é? Então, a Itália é um coração. O próprio cristianismo foi disseminado no planeta Terra pela Itália. Olha, professor, nossa, então vamos já convidar as nossas amigas que estão trepidantes para entrarem também, porque o senhor já está começando com coisas muito interessantes. Posso só dizer, agli amici, benvenuti, buonasera a tutti, boa noite ou boa tarde a todos. Professor, penso que a maior parte de vós já o conoscete e ha detto naturalmente come diritto, ringraziato l'opportunità di essere con noi. E naturalmente siamo noi che ringraziamo di aver accettato il nostro invito, anche a nome della federativa, della Fides. Ma il professore poi conosce molto bene l'Italia e ha un legame particolare con l'Umbria, con Francesco. No? E chi di noi spiritisti non ha un legame con l'Umbria e con Francesco d'Assisi? E quindi introduciamo adesso la nostra amica Mariluce, ben arrivata Mariluce, tutto bene?
Tudo bem, né? Grazie. Boa tarde, Brasil. Não, boa tarde, amigos do Brasil. Ma Mariluce, tu sei da terra do professor Celestino. Paraíba. Já pensa um pouco, da Paraíba, anche Mariluce. Da outre 20 anos em Itália. Outre 20 anos em Itália. Exato. Mais de 20 anos na Itália. Pensa, muito cara. Feliz por participar dessa live com o professor Celestino. Sono muito contenta de estar aqui. A fare parte di questa live con il professor Celestino. Grazie mille. Obrigada. Noi che ringraziamo. E allora la nostra carissima anche Leila, che arriva da più lontano. No, quasi. Perché intanto Leila si trova a Salerno. Buonasera Leila, benvenuta. Grazie, grazie, buonasera. Buona notte a tutti voi. Eu estou no sul da Itália, Salerno. Sou no qual sul da Itália, Salerno, participando de essa live com o maravilhoso professor Celestino, que é grandioso. É uma pessoa maravilhosa. Anche io da più di 25 anni in Italia. Sono qui già da 25 anos. Obrigada por essa oportunidade. Grazie a te per essere con noi. E allora, a questo punto, facciamo un ago in questo bilancio di brasiliani in Italia e introduciamo un italiano. Pensa un po', c'è anche un italiano questa sera, giusto Alberto? Buonasera a tutti, grazie. Sono molto contento di ritrovare il professor Celestino. Le sue conferenze mi hanno molto colpito e hanno toccato sempre il mio cuore. Quindi ele fala que suas conferências sempre tocou o coração dele, viu, professor? Você tem fãs italianos também, não só brasileiros. Obrigado, muito graças. Estou muito contente. Deus lhe abençoe, querido. Seja muito bem-vindo. Então, professor, vamos lá, né? Ao tema de hoje. Uau! Cristianismo e judaísmo. O que o senhor nos propõe? Quais os professores te propõem quest'oggi? Eu gostaria de, primeiramente, desejar boas-vindas aí aos amigos e irmãos que eu convido a estudar conosco. Innanzitutto, benvenuti gli amici e fratelli che invito a studiare con noi. Que nós possamos fazer um breve resumo que eu chamaria um despertar do tema. Io potrei suggerirei di fare un breve riassunto che è come se fosse un risvegliarsi, un risveglio del tema. E depois nós vamos conversar, trocar ideias a respeito dos pontos básicos que eu vou apresentar. E poi parleremo un po', scambieremo un po' di idea dei punti basici o basilari che presenterò. Allora, professore, visto il tema di questa sera oggi e per par condicio facciamo una breve preghiera, un breve pensiero. Sì, sì. Okay? Visto il tema di oggi, né? Então vorrei chiedere a Mariluce di farci una breve preghiera. Al professore lo farà, lo chiederò alla fine. Il professore va a pedire una orazione al final. Okay. Mariluce può dire una preghiera e anche se Alberto vuoi dire giusto un pensierino breve per la serata, grazie mille. E com Jesus, esta sera presente aqui com nós, possiamo ringraziare al fratello, amico, professor Celestino, che possa essere illuminato dagli spiriti di luce, che possa portare tutta la conoscenza a tutti noi. Nós agradecemos ao Senhor Jesus a presença do professor Celestino e que possamos juntos poder goder desse momento e que os espíritos iluminados possam estar presentes conosco. Que così sia, que assim seja. Grazie. Complicado. Que a figura de Jesus, Yeshua, diventi il compimento delle scritture. Come lui si è definito, il compimento della Torah. Perché se questo avvenisse, molta pace pioverebbe sulla terra.
Grazie, grazie Alberto. Allora, professore, ripassiamo ancora la parola. Meus irmãos queridos, cari fratelli, buonasera. Buonasera a tutti. Eu gostaria di iniziare. Vorrei iniziare. Dizendo que eu estou aqui não para defender Jesus, que ele não precisa da minha defesa. Dizendo que não sono qua in difesa di Gesù, perché lui non ha bisogno di essere difeso. Mas nós vamos fazer uma análise histórico. Ma faremo un'analisi storico. Das origens do cristianismo. Sulle origini del cristianesimo. Tendo como, apresentando o cristianismo como uma seita judaica em sua origem. Presentando o cristianismo como uma seita judaica nella sua origem. Mesmo porque? Anche perché? Jesus nasceu, viveu e morreu como judeu. Jesus nacque, visse e é morto, per così dire, como judeu. Ele não criou o cristianismo. Lui non ha creato il cristianesimo. O cristianismo surgiu como uma derivação natural da sua filosofia. E cristianismo é nato como uma derivação natural da sua filosofia. Se fizermos uma análise da época de Jesus, se dovessimos fazer uma análise do período de Jesus, foi um período puramente judaico. É stato um período puramente judaico. Predominava o estudo e a interpretação da Torá. Dove predominava lo studio e l'interpretazione della Torah. Que é o código maior, ou a revelação divina do povo hebreu. Que é o codice maggiore, la rivelazione divina del popolo ebreo. Nós cristãos. Noi che siamo cristiani. Achamos que devemos seguir os evangelhos como o único livro sagrado. Pensiamo di dover seguire i Vangeli come l'unico libro sacro. Esquecemos que, dimenticandoci che, no tempo di Jesus, nel periodo del Cristo, di Gesù, esistiam várias filosofias que seguiam a Torá, interpretavam. Diverse filosofie che seguivano la Torá, la interpretavano, ma tinham pontos di vista diferenti. Ma che avevano dei punti di vista diversi. Nós poderemos citar. Tra questi possiamo citare Samaritanos. I Samaritani. Essênios. Gli Esseni. Fariseus. I Farisei. Saduceus. I Saducei. Zelotes. I Zeloti. E Herodianos. E anche Herodiani. Todos. Tutti loro. Seguiam a Torá. Seguivano la Torá. E achavam que eles estavam corretos nos seus pontos de vista. E credevano que loro fossero nel giusto nel loro punto di vista. Vem Jesus. Arriva poi Gesù. E jura fidelidade à Torá. E jura fedeltà alla Torá. Afermando. Que não veio destruir a Torá nem os profetas. Que não era venuto a distruggere né la Torá e né i profeti. Mas veio dar cumprimento. Ma bensì dare compimento. E deu uma interpretação. Dando uma interpretazione. Diferente. Diversa. Se você analisar. Se tu analisi. Os diversos conceitos. I diversi concetti. Das filosofias religiosas do tempo de Jesus. Delle filosofie religiose del tempo di Gesù. Todos se diziam corretos. Tutti loro si dicevano corretti. Cada no seu ponto de vista. Ognuno nel proprio punto di vista. E ninguém era contra a Torá. E nessuno di loro era contro la Torá. E Jesus vem dizer. Gesù è venuto a dire. Que a interpretação deles. Che la loro interpretazione. Estava quase sempre equivocada. Era quase sempre no equívoco. E que eles geralmente não entendiam o que a Torá queria dizer. E que loro, em geral, não compreendevano o mensagem da Torá. Se analisarmos o seu grande discurso no Sermão do Monte. E se dobbiamo analisare il suo grande discorso nel Sermone del Monte. Nós vamos observar. Osserveremo. Jesus se preocupando
que Jesus se preocupava com a interpretação correta da Torá. Com a justa interpretação da Torá. Porque a Torá escrita por Moisés. Porque a Torá escrita da Moisés. Era o código recebido no Monte Sinai. Era o código ricevuto no Monte Sinai. Mas a interpretação. Mas a interpretação. Eram muito diferentes. A interpretação era muito diversa. Você observa que especificamente fariseus e escribas. Puoi osservar que farisei e scribi eram frontalmente oppositores. Eram degli oppositori tra di loro. Devido ao entendimento que cada tinha da Torá. Dovuto alla comprensione che ognuno aveva della Torá. Os fariseus. I farisei. Eram intérpretes teóricos. Eram intérpretes teóricos. Ou tinham uma interpretação oral da Torá. Não havia uma interpretação oral da Torá. Ao contrário, os escribas. Mentre gli scribi. Eram literais. Eram literais. E seguiam à risca o que estava escrito. E seguiam alla lettera ciò che era scritto. E isso entrava quase sempre em choque com os fariseus. E questo si metteva quasi sempre in shock con i farisei. Você observa isso muito bem. E questo si può osservare molto bene. No discurso de Paulo de Tarso no livro de Atos. Nel discorso fatto da Paolo di Tarso nel libro di Atos. Quando ele foi julgado em Jerusalém. Quando lui è stato giudicato a Gerusalemme. Sendo dirigido pelo sumo sacerdote, guidado da sumo sacerdote, que era saduceu, Paulo se declara fariseu, e quindi Paulo se dichiara fariseu, que acreditava na ressurreição, credeva nella resurrezione, e isso criou um problema sério, uma discussão muito forte entre eles. E questo ha creato una discussione molto forte fra di loro. Acabaram esquecendo o julgamento de Paulo. Finirono per scordarsi del julgamento, del giudizio di Paolo. E se degladiarem entre si sobre esse conceito. E poi sono passati a litigare fra di loro su questo concetto. Jesus se preocupou com isso na sua época. E Gesù nel suo periodo si è preoccupato con questo, di questo. Porque ele entendia diferente a mensagem da Torá. Porque lui la compreendeva em modo diverso o mensagem da Torá, della Torá. Porque sejamos honestos, Jesus foi quem viu a própria Torá através de Moisés. E per essere onesto, Jesus è stato colui che ha inviato la propria Torá attraverso di Mosè. Emmanuel fala na obra A Caminho da Luz. Nel libro di Chico Xavier A Caminho della Luce, Emmanuel ci dice che Moisés recebeu dos emissários do Cristo no Sinai. Que Mosè ricevette dall'emissario del Cristo nel Monte Sinai. Os 10 mandamentos. I 10 comandamenti. Que representa todo o código de justiça e moral da humanidade. E que representa tutti i codici di giustizia e morale dell'umanità. Então Jesus tinha a preocupação. Quindi Gesù aveva la preoccupazione. Que ele se esquecesse um pouco do literal. Che si dimenticasse un po' della cosa, di quello che era letterale. Ou entendesse corretamente. Oppure lo comprendesse in modo corretto. O che ele diz no Sermão do Monte. Ciò che dice nel Sermone del Monte. Preparando il suo discorso. Nella preparazione del suo discorso. Che non veio destruir a Torá nem os profetas. E che non è venuto a distruggere né la Torá e né i profeti. Mas começa dizendo em Mateus, capítulo 5. Ma incomincia dicendo in Matteo capitolo 5. Depois das bem-aventuranças. A seguito delle buone avventuranze. E afirmar que somos sal da terra e luz do mundo. Affermare che siamo il sale della terra e la luce del mondo. Ele afirma que. Lui afferma che. Os antigos interpretavam a Torá de uma forma. Che gli antichi interpretavano la Torá in un modo. Mas ele interpretaria de outro. Ma che lui avrebbe interpretato in un altro modo. È por isso che ele diz: ouviste o que foi dito pelos antigos? E lui dice: sentite ciò che è stato detto dagli antichi. Eu, porém, vos digo. Io, purtuttavia, vi dico.
de uma forma diferente. E no modo diverso. Eu não apresento para vocês um Deus temor, mas um Deus amor. Eu vi presente não um Deus de temor, de timore, mas um Deus de amor. Assim o Sermão do Monte. E quindi così il Sermone del Monte. Apresenta-se como se fora. Se apresenta como fosse stato. Uma obra talmúdica. Uma ópera talmúdica. Que representa a interpretação oral. E representa a interpretação oral. Da Torá. Della Torá. Então nós temos trabalhado. Quindi noi abbiamo lavorato. Trazendo essa consciência nova para os cristãos, para os especificamente os espíritas. Portando ai cristiani, especialmente gli espiritisti, uma consciência nova, diversa. Que Jesus não trouxe absolutamente nada de novo. Dizendo que Jesus não ha portato assolutamente nulla di nuovo. A maioria das coisas que tem no Evangelho. La maggioranza delle cose che si trovano nel Vangelo. Tem raízes na Torá. Crea alle radici nella Torá. Existe uma influência muito grande. Ed esiste uma influência muito grande. Da primeira revelação. Della prima rivelazione. Na segunda revelação. Era seconda rivelazione. Assim como na terceira. Così come anche nella terza. Porque o espírito israelita. O espírito israelita. Na introdução do Evangelho segundo o Espiritismo. Nella introduzione del Vangelo secondo lo Spiritismo. No capítulo primeiro. Nel primo capítulo. Não vim destruir a lei. Non sono venuto a distruggere la legge. O Espírito israelita afirma. O Espírito israelita afferma. Moisés iniciou a obra. Mosè ha dato inizio all'opera. Jesus continuou. Jesus proseguì. E o Espiritismo arrebatará. E o Espiritismo la concluderá. Isso. Então nós temos 13 revelações que se completam. Abbiamo 3 rivelazioni che si completano. E não é a primeira de Moisés, a segunda de Jesus, nem a terceira de Kardec. E não é a primeira, nem a segunda, nem a terça de Kardec. São 3 revelações promovidas pelo próprio Cristo para o Ocidente. São 3 revelações promovidas do próprio Cristo ao Ocidente. Porque ele que enviou Moisés. É stato lui a vedere Mosè. Foi ele mesmo que veio revelar a segunda. É lui stesso que é venuto a rivelare la seconda. E através do Espírito da Verdade, ele envia a terceira. E através do Espírito da Verdade, ele envia a terça. Nós cristãos. Nós cristiani. Precisamos ter esse conhecimento. Dobbiamo avere questa conoscenza. Dentro da história. Dentro da história. Da arqueologia. La arqueologia. E da ciência. E anche della scienza. Para que possamos ter consciência. Affinché possiamo essere consapevoli che todos nós que tutti noi fazemos parte facciamo parte di un só rebanho di un solo gregge conduzido pelo Cristo condotto da Cristo. Não podemos absolutamente nos sermos opositores uns dos outros. Non possiamo assolutamente essere oppositori gli uni degli altri. Nenhuma religião é detentora de Jesus. Nessuna religione é a detentrice ou aquela que possiede Jesus. Mas ele está em todas. Mas Jesus se trova em tutte. E nós temos que entender isso porque faz parte do seu projeto de todos sermos irmãos. E nós dobbiamo compreenderlo porque questo fa parte del suo progetto che dice che tutti siamo fratelli. Por isso teremos que nos curvar à sabedoria do Cristo. E per questo dobbiamo piegarci alla saggezza del Cristo, que se revelou como luz do mundo, che si è rivelato come luce del mondo. E luz não tem religião, luz é neutra. E la luce non ha una religione, la luce è neutra. Ela ilumina a todos. Illumina a tutti. Independente de sexo, raça ou cidade ou país. A prescindere dalla sesso, città, razza o paese. E sobretudo não depende de religião. E soprattutto non dipende di religione. A religião do Cristo. La religione del Cristo.
é o amor universal. É l'amore universale. Que devemos procurar viver. E dobbiamo cercare di vivere. Em sua essência. Nella sua essenza. Em todos os momentos de nossas vidas. In tutti i momenti della nostra esistenza. Nós cristãos temos que respeitar os judeus, os não judeus e até os que não têm religião. Noi cristiani dobbiamo rispettare i giudei, i non giudei e anche quelli che non hanno una religione. Porque esse é o desejo que Jesus tem para conosco. Questo è il desiderio di Gesù a noi, per noi. Jesus conhecia a Torá. Gesù conosceva la Torá. E está lá no Levítico, capítulo 19, 18. E se trova no Levítico, capítulo 19, 18. Que devemos amar a Deus e ao próximo. Porque dobbiamo amare a Dio e al prossimo. E Jesus deixa como mandamento novo para nós. E Jesus te lascia um novo comandamento. Dizendo que amemos uns aos outros como ele nos amou. Chiedendoci di amarci gli uni agli altri come lui ci ha amato. Assim temos a Torá revelando a vontade de Deus. E così abbiamo la Torá che rivela la volontà divina. E Jesus ensinando como pratica. E Jesus que te ensina como praticarla. Por isso que ele provocou tantas divergências entre os, na sua época. Ed è per questo che lui ha provocato così tante divergenze nel suo periodo, nella sua epoca. Na sua condição de amável, dócil, acolhedor e protetor. Nella sua condizione di amabile, docile, accogliente e protettore. Ele não via filosofia religiosa. Lui non intravedeva, non vedeva una filosofia religiosa. Por isso que incomodava tanto os fariseus, os escribas, os saduceus. Ed è per questo che dava così tanto fastidio ai farisei, agli scribi. E os saduceus. E os saducei. Como um todo as filosofias daquela época. Como um todo as filosofias daquela época. E nós gostaríamos de tirar, de dividir com vocês esses conceitos. E a nós piacerebbe de condividere com voi questi concetti. Tirando dúvidas. Portando via delle dubbi, chiarendo dei dubbi. E ficando à disposição para que a gente possa trocar ideias com os queridos irmãos que se encontram nessa sala conosco. E rimanere a disposizione per poter scambiare un'idea con i cari fratelli che si trovano qui con noi in questa sala e già che ci siamo anche al pubblico da casa che ci scrive, che vuole partecipare a questo chiarimento, no? A questo dibattito, che non è ancora un dibattito, per adesso solo una proposta del nostro caro professor Celestino. Estamos às ordens para que vocês possam se pronunciar. Eu estou aberto a ouvir opiniões, ouvir dúvidas. Quindi, eu sou aberto ai vostri dubbi, alle vostre opinioni. Porque por trás de tudo isso, a gente ainda tem as diferenças de traduções de evangelho, a diferença de interpretação. Porque indietro a tutto questo ci sono anche le differenze di traduzione tra evangelho, di differenza tra le interpretazioni, no? Fra le interpretazioni. Non voglio primeggiare, visto che c'è già Leila che vuole fare una domanda. Leila, voglio solo fare, scusami, una domanda molto veloce, professore, prima, giusto come introduzione. Professore, come fu accolto il suo libro che parla da Bibbia in un ambiente spirita? Ho chiesto al professore come è stato accolto il suo libro nell'ambiente spiritista, il libro naturalmente che parla della Bibbia, no? Degli errori della Bibbia. Olha, Regina, eu recebi um apoio muito grande da maioria dos irmãos espíritas, graças a Deus. Lui dice di aver ricevuto un sostegno molto grande degli amici spiritisti e ringrazia per questo. Uma vez que a filosofia espírita é ciência, filosofia e moral religiosa, visto que la scienza spirita, scienza, filosofia e morale religiosa. Os espíritas estão sempre muito abertos a entender conceitos novos. Gli spiritisti sono sempre molto aperti per comprendere dei nuovi concetti. Embora uma minoria sugira ou achasse que deveria se esquecer a primeira revelação. Una minoranza pensava che si dovesse dimenticare la prima rivelazione.
eu consegui unir as três revelações, mostrando a necessidade que elas caminhem juntas. Eu sono riuscito a riunire le tre rivelazioni, dimostrando la necessità che loro avevano di convivere insieme. Não existe espiritismo sem evangelho, não existe evangelho sem primeira revelação. Non esiste spiritismo senza evangelo e non esiste evangelo senza la prima rivelazione. Ok, muito obrigada. Leila, por favor. Ah, desculpa, você estava sem áudio, pode dizer. Okay. Professora, o senhor, como um antigo padre, não? Que participou também da igreja, sabe, eu acho que sabe, que eles conhecem, sabem da reencarnação, sabem que existe, que é verdade. Por que essa luta para poder não aceitar? Espera aí que eu vou traduzir para o italiano. Pois não, minha filha. Eu dou mandado a Lui, que Lui, como estado, já um prete, Lui era um prete, prima. E como é mais que a Chiesa, sabendo que a reencarnação é uma coisa de fato, existe, é così restia ad accettare e da divulgare questo concetto. Professor. Minha filha, eu acho o seguinte, Leila, obrigado pela sua pergunta. Obrigada. Mas eu acho que quando Paulo vai a Roma para se levar o cristianismo para Roma, a gente pensava que Roma ia se cristianizar. Lui disse que quando Paulo aportado o cristianismo a Roma, Paulo pensava que toda Roma seria cristianizada. Mas, infelizmente, o cristianismo é que acabou se romanizando. Mas, infelizmente, é stato o cristianismo que se é romanizado. E nós tivemos como origem, a partir do século IV... Nós abbiamo avuto como origem, a partir do século IV... A Igreja Católica Apostólica Romana. A Chiesa Católica Apostólica e Romana. Que foi realmente algo muito, que eu diria, muito triste para a cristalinidade e a pureza da mensagem de Jesus. Que é stata uma coisa muito triste... pela cristianidade e pela pureza do mensagem de Jesus. Nós temos basicamente dois cristianismos. Abbiamo basicamente due cristianesimo. O cristianismo do primeiro século, segundo e terceiro. E cristianesimo do primo, segundo e terceiro século. Que foi um cristianismo de pureza, de amor e de fraternidade. Que é stato um cristianesimo de pureza, amore e fraternidade. Que está sendo e precisa ser ressuscitado pela doutrina espírita. Que comincia a ser ressuscitado e portado à luz através da doutrina espiritista. O cristianismo primitivo desses primeiros séculos. E cristianismo primitivo de questi primi secoli. Era um cristianismo diferente. Era um cristianismo diverso. Se assemelha muito com as nossas atuais casas espíritas. E se assemelha muito às nossas atuais casas espiritistas. Com a preocupação com as questões sociais. Com a preocupação com as questões sociais. Sem nenhum movimento social, sem propaganda absoluta. Sem nenhum movimento social, sem publicidade, sem propaganda. Preocupado só com o princípio da caridade e da fraternidade para com as pessoas que convivem em torno da casa espírita. Preocupado solo com a fraternidade e com a caridade de aqueles que convivem nella comunidade espiritista e aqueles que arrivam da loro. Nelle loro case. A partir do século IV. A partir do século IV. Com a fundação da Igreja Católica por Constantino. A partir do século IV, com a fundação da Chiesa Católica da Constantino. O cristianismo mudou os seus conceitos e a sua forma de ser.
il cristianesimo ha cambiato i suoi concetti, la sua forma di essere. Criou concílios, dogmas. Criado concílios, dogmas. Que impunham aquilo que eles pensavam e não a verdade do Evangelho. Que imponevano quello che loro pensavano e non la verità di quello che portava l'Evangelo. A partir do século IV, do século IV, a partir del IV secolo, o cristianismo desviou-se das suas origens. O cristianesimo si è deviato dalle sue origini. A partir do século XII, e poi a partir del secolo XII, Jesus envia Francisco de Assis na Itália. Jesus manda Francisco de Assis qua in Italia para ressuscitar. Per resuscitare a pureza e a cristalinidade do seu evangelho. La pureza e la cristianità del suo evangelio, cristallino del suo evangelio. E no século XIX, nel XIX secolo, envia o Espírito da Verdade, envia lo Espírito della Verità, com auxílio do Allan Kardec, com l'aiuto de Allan Kardec, e vem codificar a terceira revelação, que vem a codificar a terceira revelazione, para ressuscitar, praticar o evangelho do primeiro, o cristianismo do primeiro século. Praticar, ressuscitar e praticar o cristianismo do primeiro século. Grazie, professora. Eu que agradeço, minha filha. Muito obrigado pela sua pergunta. Obrigada, Leila. Agora parece que tem mais um voluntário com uma pergunta, né, Mariluce? Boa tarde a todos, professor. Uma pergunta, uma curiosidade que aqui na Itália, particularmente, nós temos. A reencarnação e a ressurreição são as mesmas coisas? E se são as mesmas coisas, por que não foi utilizada na Bíblia? Na tradução. Desculpa, Mariluce, em italiano também, viu? Obrigada. Ecco. A domanda che faccio al professore è giustamente se la reincarnazione e la resurrezione sono la stessa cosa. E se sono la stessa cosa, ma perché nella Bibbia non viene utilizzata la parola reincarnazione? Grazie. Reincarnazione e resurrezione esistono na Bibbia e no Evangelho. La reincarnazione e resurrezione nella Bibbia e nel Vangelo. Na primeira e na segunda revelação. Nella prima e na segunda revelazione. Você vai observar Salomão falando no seu livro Eclesiastes. Se si osserva Salomone parlando nel libro Ecclesiastes. Geração vai, geração vem e a terra permanece a mesma. La generazione va e viene e la terra rimane la stessa. É o que fala a doutrina espírita sobre a reencarnação. È quello che parla della dottrina spirita sulla reincarnazione. Nel giudaismo esiste una espressione chiamata Gegul Neshamot. Nel giudaismo esiste un'espressione che si dice Gegul Estra Neshamot. Neshamot. Scusate il mio. Essa expressão ela vem. Questa espressione viene. Tem origem no Gênesis 2:7. C'è origine del Gênesis 2 del secondo secolo? Não. 2, capítulo 2. Capítulo 2, versículo 7. Ah, capítulo 2, versículo 7. Onde Moisés fala? Dove Mosè parla? No texto original. Nel testo originale. Você não vai poder traduzir, mas eu vou falar e eu vou traduzir, ok? Ok. Vai ser a Elohim et ha Adam. Allora, nel texto original, lui está fazendo a tradução nella língua originale. E formou Yahvé com Elohim o homem.
è formato Yahweh come Elohim, l'uomo. Vai a par, be a pai, e soprò em suas narinas. E ha soffiato nelle sue narici. Nishmat Haim. Nishmat Haim. Nishmat Haim significa sopro de vidas, porque a palavra hebraica Haim não existe no singular. Allora, quello significa sopro di vita. A centelha divina que Deus coloca para que nós tenhamos um espírito, é chamada Nishmat Haim. La centelha divina que Dio ci dá se chama Nishmat Haim. Nishmat Haim. Essa centelha, a Kabbalah estuda muito. A Kabbalah estuda tantíssimo. Isso. E eles falam que esse Neshama, que é essa centelha que Deus colocou em nós. Loro dicono che questa centelha, scintilla, che Dio ha messo in noi. Ela vai e ela volta. Lei va e ritorna. Porque Salomão diz no Eclesiastes, capítulo 12, versículo 12 também. Salomone dice nell'Ecclesiastes, capítulo 12, versículo 12, que quando se rompe o cordão de prata, quando se rompe, se estaca o cordone de argento, isso, o corpo vai à terra, il corpo va alla terra, e o espírito vai a Deus, e l'espirito va a Dio. Quer dizer, a Neshama não morre. La Neshama não morre. L'espírito ela não... simplesmente vai, volta para o campo de onde ela foi criada. Semplicemente ritorna al posto da dove è stata criata. Então, os estudiosos posteriores, os rabinos e os pesquisadores chegaram à conclusão. Gli studiosi della posterioridad sono arrivati a conclusioni rabbini. Que existe uma ida, existe uma possibilidade dessa centelha passar por vários corpos. De questa scintilla, que é o espírito, de passar por vários corpos. E a expressão guigul em hebraico vem de gulgal, que é roda. E a expressão gulgul. Isso, em hebraico. Em hebraico é girar, é ruota. Então, guigu neshamot significa rodas da alma, que a alma vai e a alma volta. Allora, isso significa que a anima va e ritorna. Isso está no Eclesiastes. Questo c'è nell'Ecclesiaste. No Gênesis que eu estou citando, no Eclesiastes. E os profetas e profeti confirmam como Ezequiel. Ezequiel 37 fala disso. 37 fala disso. Fala de questo. Jeremias fala disso no seu Jeremias fala anche di questo. E o próprio Cristo. Il proprio Cristo. No Evangelho de Mateus. Nel Vangelo di Mattia. Capítulo 11, versículo 10 a 14. 10 a 14, versículo 10 a 14. Ele confirma o que está no profeta Malaquias. Lui confirma quello che è nel profeta Malachia. O profeta Isaías. Nel profeta Isaías. Que Elia. Que foi profeta no tempo dos reis. Que é stato profeta nel tempo dei re, voltou como João Batista. É ritornato como Giovanni Battista. Está mostrando em Mateus, é Jesus que está dizendo. E così é Gesù che dice in Mateus. O que está dito em Moisés, capítulo 2 do Gênesis, que em Salomão. Moisés, capítulo 2 del Gênesis. No Eclesiastes, capítulo 12 e no capítulo 1º. Na Eclesiastes, capítulo 12. E o capítulo 1º. Primo. E também em Malaquias 3. E anche em Malaquias 3. Malaquias fala que Deus enviaria o profeta
Elias para preparar o caminho de Jesus. Malaquia dice que Dio invierebbe il profeta per preparare Elia, per preparare la vinda di Gesù. E João Batista surge no deserto, identificando Jesus como o Cordeiro de Deus. E Giovanni Battista surge nel deserto, identificando como o Cordeiro de Deus. Como Isaías 40 falava da voz que clama no deserto. Que falava da voz que clama no deserto. E é o próprio Jesus quem confirma o que diz Isaías e o que diz Malaquias. E é o próprio Jesus que confirma aquilo que diz Isaías e Malaquias. Se vocês querem saber... Se volete sapere... João Batista é o Elias que devia voltar. Se volete sapere, Giovanni Battista é Elia que é ritornato. Então o que falta não é dizer que não existe na Bíblia. Quello che manca non è dire che non esiste nella Bibbia. È buscar nos textos originais que você vai encontrar todas essas informações. È cercare nei testi originali tutte queste informazioni. Associando aos outros estudiosos que foram interpretando e trazendo, e o próprio Cristo que confirma que se a reencarnação fosse uma falsidade, Jesus não teria dito o que disse acerca de João Batista. Ecco, se fosse uma falsità, Gesù non avrebbe detto quello a ricerca di Giovanni Battisti. Grazie, professore. Obrigada, professor. Eu que agradeço, minha filha. É, sim, Mariluce. São tantas considerações, né? Não so se Alberto ha qualche domanda, ma sicuramente nel nostro pubblico che ci sta seguendo ce ne sono diverse, non una sola. Allora... C'è una persona che fa una considerazione, vediamo un po' qui. Tu puoi leggere, Mariluce? Boa tarde, excelentes explicações. Professor, o senhor em outra palestra colocou que Jesus nasceu judeu, viveu como judeu e morreu como judeu. Peço explicar e também como nasceu, então, o cristianismo. Não, o professor sobre isso já falou, né? Exato, já dei. Já falei... Já parlato su questo? Sim. Mas eu preciso completar, porque ela não entendeu quando eu falei essa questão aí. Eu faço questão de esclarecer, é importante. A pergunta dela procede. Fala que eu vou explicar. Ok. Allora, o professor spiegherà questa domanda che gli è stata posta, che lui sì, ha parlato che Gesù è nato, è vissuto e è morto come giudeo, ma lei voleva avere una spiegazione in più approfondita su questo. A prima comunità di Gerusalemme. La prima comunità di Gerusalemme. Fundada pelos apóstolos Pedro, Tiago e os outros apóstolos que fundada dagli apóstolo Pietro, Tiago e tutti gli altri não se chamavam cristãos. Não se chamavam cristiani. Eles eram conhecidos como comunidade do caminho. Erano conosciuti come comunità del cammino. Porque Jesus dizendo que está no caminho, na verdade, nas vidas. Perché Gesù dicendo che era nel cammino, nella verità e nelle vite. Eles se colocavam como representantes da comunidade daquele que era o caminho. Loro si ponevano come rappresentanti della comunità di colui che era il cammino. Isso durou. E questo ha durato. Até que a comunidade da Antioquia na Síria. Finché la comunità dell'Antiochia in Siria. Naquela época ainda dos primórdios da comunidade. L'epoca ancora dei primordi della comunità. Depois da conversão de Saulo de Tarso. A seguito della conversione di Saulo di Tarso. A comunidade de Antioquia. La comunità dell'Antioquia. Tinha muitos médios. Com muito médium. Muito médium. Tinha Paulo. Se reuniu ali Paulo. Pedro. Se reuniu, dunque, Paulo, Pietro. Lucas. Luca. Que eles ali se reuniam e faziam reuniões mediúnicas, por incrível que pareça.
perché anche se può sembrare una cosa incredibile, loro tra di loro già facevano riunioni medianiche. Perché Paolo e Barnabé? Perché Paolo e Barnabé? Foram escolhidos. Sono stati scelti. O livro de Atos diz assim. Il libro degli Atti così dice. Os apóstolos oraram. Gli apostoli pregarono. E o Espírito que veio entre eles. E l'Espírito che arrivò, che scese attraverso di loro. Escolheu Paulo e Barnabé para a missão. Scelse Paolo e Barnabé per la missione. E foi a fundação do cristianismo para os pagãos ou os gentios. E foi a fundação do cristianismo para os pagãos ou os gentios. Aquela comunidade, pela perseguição, ele se reuniu no Monte Silpius. E aquela comunidade se reuniu no Monte Silpius. Esse monte tinha uma gruta. É um monte que havia uma grota. Que ainda lá, essa grota chama-se Grota de Pedro. É uma grota que se chama Grota de Pietro. E eles, depois de um ano se reunindo ali. E dopo um ano que se reunivano ali. Por sugestão de Lucas. Per suggerimento di Luca. Trocaram o nome de Comunidade do Caminho. Cambiaram o nome em Comunità del Cammino. Para Cristiane. Ok. Di Comunità del Cammino a Cristiane. E Cristiane, segundo Lucas, assim como tinha os soldados de César, que chamavam Cesariani. E Cristiane, segundo Lucas, così come ce n'erano i soldati di Cesare, che si chiamavano Cesariani. Os apóstolos seriam soldados de Cristo, que se chamariam Cristiane. Gli apostoli sarebbero soldati di Cristo e si chiamerebbero cristiani. Foi aí que surgiu o cristianismo como um grupo diferenciado do judaísmo. E dali que nasce o cristianismo como um grupo diversificado do judaísmo. Mas não que fosse contra o judaísmo. Mas não que fosse contra o judaísmo. Inclusive o irmão de Jesus, Tiago, que defendia... Infatti, o fratello de Jesus, Tiago, que defendeva... E dirigia a igreja de Jerusalém. E guidava la chiesa di Gerusalemme. Ele defendia. Lui difendeva. Todo cristão. Tutti cristiani. Fosse circuncidado, ou seja, seguir Jesus, porém não esquecer Moisés. Come dire, seguite Gesù, ma non dimenticate di Mosè. Então era um era um cristianismo judaico. Era um cristianesimo judaico. Depois do quarto século é que houve, como eu já falei, os desvios. Solo dopo il quarto secolo, come vi ho detto, è che nacquero poi gli sguidi. Porque Paulo defendia um cristianismo mais voltado para o Cristo. Porque Paulo defendeva il cristianesimo, ma volto al Cristo. Mas o cristianismo surgiu como sugestão de Lucas. Ma il cristianesimo è nato come suggerimento di Luca. Depois formaram como se fosse a filosofia do Cristo. E poi si formarono come se fosse la filosofia del Cristo. Mas a filosofia do Cristo era uma filosofia judaica, como eu já mostrei no início. Ma la filosofia del Cristo è una filosofia giudaica, come vi ho fatto già vedere, già detto all'inizio. Espero ter ajudado. Muito obrigado. E così spero di aver contribuito, aver aiutato. Grazie. Allora, vediamo qua che abbiamo sì ancora qualche domanda, ma più che altro abbiamo molti saluti e che ringraziamo e controcambiamo, sia i saluti che provengono da Brasile che dall'Italia, anche degli amici della Rai TV. Alberto, ha qualcosa da dire? Possiamo andare avanti? Oh, un attimo che forse sei senza audio. Eccoci. Ah, e poi Marilu si può tradurre eventualmente quello che dice Alberto, grazie mille. Premesso che in Israele c'è molto ateismo e la cosa mi ha sempre molto sorpreso. Ele diz che in Israele tem muitos ateus. Isso o surpreendeu. Premesso che in Israele ci sono gli ebrei ortodossi. Ele diz che in Israele tem os hebreus ortodoxos che rispettano la Torah al massimo della fedeltà,
que respeitam a Torá no máximo da fiel à Torá. Uhum. Um 15% dei rabbini, circa, pela minha experiência. 15% dos rabinos, através da sua experiência? Sono messianici. São messiânicos. Cioè credono alla figura del Cristo. Ele que crê na figura de Jesus, de Cristo. Que peraltro era ebreo. Que era ebreo. Perché viene quasi trasformato in un mito europeo occidentale. Porque transformado um mito, Jesus vem transformado em um mito europeu dos ocidentais. La domanda è questa. Ci sono degli studiosi, dei rabbini molto importanti. Studiosi di rabbinos molto importanti. Che dopo studi durati tutta una vita. Che dopo di studiare durante tutta una vita. Attraverso la grammatica. Attraverso la grammatica. Perché l'alfabeto, spiego solo per gli ascoltatori, l'alfabeto ebraico, che è una lingua sacra, ogni lettera ha una corrispondenza numerica e non è una corrispondenza numerica sulla base dei numeri naturali, cioè 1, 2, 3, 4, 5, 6. L'alfabeto ebraico tem una base numerica e non è basato in 1, 2, 3, 4, 5. Ma valori molto complessi, 1, valori molto complessi. 20, 40, 400. Prego. Ora prego. Questa commistione fra il concetto e la proporzione matematica è magica. E comprendi. Questi rabbini hanno, ed è questa la domanda, cosa pensa degli studi di questi rabbini che hanno, attraverso questi lunghi studi, ritenuto di poter affermare la presenza di Yeshua, ad esempio nel libro di Ruth, in tutta la Torah? Cioè che la figura del Messia sia stata anticipata dalla Torah a chiare lettere. Posso comprendere o significado? É bom traduzir? Posso? Chiedo scusa, però ho avuto un problema di collegamento. Abbiamo capito, Mariluz, vai avanti. Sì. Da che punto devo ripetere la domanda? Fai una sintesi, per favore. Sì, no, avrei dovuto fare le premesse. Tanto la premessa... Il pubblico italiano ha già capito, quindi voglio la domanda al professore. La domanda è questa: quanto ritiene attendibili questi studi? Solo un minuto, Mariluz. Quanto ritiene attendibili il professor Celestino questi studi che affermano che la figura e il nome di Yeshua era già presente nella Torah, ad esempio nel libro di Ruth e in altri libri. Quanto o senhor acha que seja atendível esses estudos que falam que o nome de Jesus era já presente na Torá, como o livro de Ruth, por exemplo? Os estudos rabínicos... Estudos rabínicos? São muito profundos, como bem colocou o Alberto. São muito profundos, como così ha detto Alberto. Eles estudam com profundidade. Loro studiano con profondità. Sobretudo a gematria o gematria. Soprattutto la gematria o gematria. E è una scienza che sta nel quarto livello di interpretazione della Torah. Ed è una scienza che si trova nel quarto livello di interpretazione della Torah. È una scienza matematica, porém spirituale. È una scienza matematica, tuttavia spirituale. E eles dificilmente eles se enganam com essas colocações deles. E dificilmente loro si sbagliano con le loro collocazioni. Embora haja entre os ortodoxos. Nonostante ci sia fra gli ortodossi. Uma certa ojeriza com relação a Jesus. Una certa riposa riguardo a Gesù. Mas uma boa parte entende que Jesus é o Messias. Però una buona parte comprende che Gesù sia il Messia.
mesmo aqueles que são contrários a Jesus, anche coloro che sono contrari a Gesù, o respeito como profeta. E respeita é como profeta, Posso dar um exemplo que um rabino apresentou? Posso dar um exemplo que um rabino apresentado? Naquela famosa frase da cruz. In quella famosa frase della croce. Escrita por Pilatos. Escrita da Pilato. Yeshua Hanotsri Vemeler Haihudim. Ou seja, Jesus Nazareno, rei dos judeus. Ovvero, Gesù Nazareno, re dei giudei. Estas palavras que compõem a frase. E queste parole che compongono la frase. As quatro letras do tetragrama. Le quattro lettere del tetragramma. Se encontram nessa frase escrita por Pilatos sobre Jesus. Si trovano in questa frase scritta da Pilato su Gesù. Iud rei vav rei. Iud rei atamevin. Alberto. Sì, come no, certo, noi lo traduciamo Inri alla latina, la sua citazione, professore, è perfetta, la ringrazio. Ok, então, essa frase, questa frase, Jesus mesmo crucificado, in questa frase, Gesù pur crocifisso, está com o Messias ao seu lado. Ha il Messia accanto a sé. Eu respeito muito a ortodoxia. Respeito muito a ortodoxia. Embora, como Alberto falou, nonostante, così come detto da Alberto, o judaísmo não é monolítico. O judaísmo não é monolítico. Tem as correntes ortodoxas. Ci sono le correnti ortodosse. Messiânicas. Messiâniche. Reformistas. Riformiste. Hassídicas. Hassídicas. Muitas e muitas outras. E tante altre. Embora sejam todos monoteístas, mas além dessas correntes, ainda existe. Nonostante siano tutti monoteisti, ma al di là di queste correnti, esiste ancora. Os que não são praticantes. Coloro i quali non sono praticanti. Então, pode se classificar, Alberto. Quindi, quando si dovesse classificare, Alberto? Em dati. E lo dati. E dati em hebraico é praticante. Dati em hebraico é praticante. Lo dati. Lo dati invece. Não praticante. É não praticante. Dati é uma palavra derivada. E dati é uma parola derivada. Do verbo laadat. Uhum. Que é saber. Que significa conhecer. Saber, conoscere. Saber conhecer. Então, dati. Quindi dati. É praticante. É um praticante. Porque conhece. Perché conosce. Lodati. Lodati. Não pratica. Não pratica. Porque não conhece. Perché non conosce. Ok? Ok. Volevo aggiungere ancora un'altra domanda prima di, se è possibile. Prego, Alberto. Cosa pensa delle esperienze dei cabalisti cristiani, come da noi il famosissimo Pico della Mirandola, che hanno tentato di unire il giudaismo col cristianesimo? Scusami Alberto, così come il professore parla un po' piano, deve parlare anche tu, se non riusciamo a tradurre, ok? Allora, cosa pensa? Del nostro famoso studioso Pico della Mirandola. Che il signor pensa di un studioso che si chiama Pico della Miranda? Un famosissimo cabalista cristiano. È un famoso cabalista cristiano, cristiano. Che ha tentato nel 1500. Che nel 1500 tentò. Ha tentato di unire il giudaismo. Tentò di unire il cristianesimo con l'ebraismo, il giudaismo. Giudaismo. E questa è la domanda, capire cosa pensa lui di questa unione, così, perché il tuo audio è andato via, Alberto, non ti si sente più l'audio solo per questo. Non so come. Ecco, adesso sì, sono tornato. I misteri della tecnologia. Ecco. Sì, perché sono stati tanti i tentativi di
okay. ridurre questa separazione. Perché sono state, furono tante le tentazioni di tentar reduzire questa separazione. Eu acho que foi uma boa iniciativa, concordo plenamente. Na verdade... Sono d'accordo e penso que sia stata uma boa iniciativa. Uma vez que Jesus nunca poderia ter sido dispensado ou separado do judaísmo. In verità, perché una volta que Jesus não poteva essere né diviso e né disperso do judaísmo. Ele sempre foi judeu. E sempre stato ebreo. Ele não se declarou cristão, como eu já falei. Eu já detto, lui non si è mai dichiarato cristiano. Os judeus messiânicos. E judei messiânici. Entendem que Jesus era um judeu que deveria ser respeitado e seguido. Per loro, Jesus doveva essere um judeu respeitado e seguido. Porque ele mesmo, como na época dele, ele nunca disse que era Deus. Ele falava que era o enviado de Deus. Porque ele stesso, no seu período, não mai detto, pronunciato de essere Dio. Lui era um enviado da Dio. Ok. Professor, agora tem uma pergunta da Leila, mas uma coisinha para esclarecer, inclusive nós, para que estamos traduzindo. Uhum. O correto, hebreu ou judeu? Ah, boa pergunta. A domanda que eu faço ao professor quando estamos traduzindo, é justo dizer hebreu ou judeu? É, na verdade, tudo começa como o povo hebreu. Em realidade, tudo há início como o povo hebreu. Abraão diz. Abraão disse. Quando Sara morre lá em Hebron. Quando Sara vem a mancare a Hebron. Anohi Haivri. Uhum, que vai dizer? Eu sou um nômade. Eu sou um nômade. É, a palavra nômade vem do verbo avar. A palavra nômade proviene do verbo avar, que significa passar, aquele que passa. Que significa colui que passa. Aquele que não tem um lugar fixo. Colui que não há uma fixa dimora. Em outras palavras, eu sou um nômade. Em outra palavra, eu sou um nômade. Na verdade, no original está dizendo, eu sou um nômade e não tenho um lugar para enterrar a minha morta, que era Sara. Quindi io sono un nomade, quindi non ho un luogo dove seppellire la mia moglie, la mia che è mancata. E Hebron rappresenta il local di fissazione del povo ebreo. Mentre Hebron significa il luogo di fissazione del popolo ebreo. Perché foi aonde a matriarca Sara foi enterrada. Ed è dove la matriarca Sara è stata sepolta, seppellita. Uma gruta che ele comprou dos ititas. Una gruta che lui acquistò dai ititi. E a partir daí, o povo que era um nômade se chamava hebreu. E da allora, o popolo que era nômade passou a chamar-se hebreu. Esse conceito de hebreu. Questo concetto di ebreo. Durou até o reino de Salomão. Durou fino ao reino de Salomone. Que foi dividido. Que é stato suddiviso. Pelos seus filhos Roboão e Jeroboão. Tra i suoi figli. E se transformou em reino do norte, Israel. E se transformou em reino do norte, ovvero Israele. E reino do sul, Judá. E reino do sul, Judá. O reino do sul foi do reino do sul que veio Davi e Jesus. Da reino do sul é arrivato Davi e Jesus. E a tribo de Judá. E a tribo de Judá. Dos filhos de Jacó. De filho de Jacó. Foi a tribo mais espiritualizada. Essa era a tribo mais espiritualizada. E a partir dela surgiu o judaísmo. E da lei é nato, poi, o judaísmo. E a Judéia. E a Judéia. E foi o nome que os gregos deram à tribo de Judá, ao povo de Judá. É stato o nome que os gregos hanno dato alla tribu di Judà. Todo mundo que nascia na Judéia. Tutti coloro che nascevano nella Giudea. Era giudeo. Era giudeo. A partir daí, ebreu e judeu se confundem. E quindi da questo, ebreo e giudeo si confondono. Mas é um povo só. Ma è un unico popolo, è un popolo unico. Mesmo com a divisão de reino do norte, Israel, capital Samaria. Il regno del nord, con la divisione, avendo il regno del nord con Israele. Il regno del sud. Il regno del sud. Con Giudà. Tudo acabou se concretizando e se unindo em torno de Judá.
tudo se concretizou e se uniu em torno de Judá. E aí judaísmo passou a ser religião. E judaísmo passou a ser uma religião. E judeu, o povo. E judeu, o popolo. Mas atualmente pode se chamar... Mas atualmente se pode chamar... Israelita. Israelita. Que vem de Israel. Que provém da Israel. Uau, esse povo é difícil, complicado. Agora, Leila, por favor, então você pode fazer a tua pergunta sempre nas duas línguas, pergunta e resposta. Obrigada. Ok. Professor, me sente? Sim? Okay. Eu sei que o senhor está traduzindo o Livro dos Espíritos em hebreu, em hebraico. Existe já essa tradução feita, e o que, que vai significar o Livro dos Espíritos para o povo hebreu? O que está Lui, porque Lui, eu sou que Lui, uma equipe de persona, está no traduzindo o Livro dele Espírito em hebraico. E imaginiamo que coisa possa significar com essa tradução, com este livro ali, para o povo hebreu. Nós, eu posso dizer para você, que nós já realizamos esse trabalho. Já existe o Livro dos Espíritos em hebraico. Posso dizer que nós abbiamo já realizado questo lavoro. E que existe já o Livro dos Espíritos em hebraico. E nós vamos lançar, já lançamos no site da Federação Espírita Brasileira. Já abbiamo lançado, abbiamo já feito... La publicazione, no? Nel site della... Insight. Non è un libro in corpo fisico, è Insight. È in libro digitale, già nella Federazione Spiritica Brasiliana. Fizemos questão, o grupo, que não fui eu que fiz sozinho, é uma história muito bonita, levaria muito tempo para contar, mas resumidamente, nas minhas viagens a Israel... Lui ha detto che è una storia molto bella, ma ci vorrebbe tanto tempo da raccontare, ma nelle sue viaggi a Israele... Eu conheci uma judia brasileira, uma judia que nasceu no Brasil, mas de mãe judaica. Una judea che è nata in Brasile, ma viveva a Israele. Ela mora em Israel há 30 anos já. Habita a Israele há 30 anni. Mora perto de Tel Aviv. Vestindo a Tel Aviv. E ela conheceu a nossa obra, Analisando as Traduções Bíblicas. Ha conosciuto il suo libro Analizzando le Traduzioni Bibliche. E numa viagem que eu fiz a Israel, ela, através de uma amiga em comum, a Paula Zamp, ela queria me conhecer. Através de uma amiga em comum, voleva conhecer o professor Severino. E ela telefonou para mim, eu já estava em Jerusalém em 2015. Ha chamado Lui, e Lui era em 2015, estava ali em Jerusalém. Nos conhecemos no dia seguinte no aeroporto de Tel Aviv. Ci siamo conosciuti nel giorno seguinte a Tel Aviv, nell'aeroporto. E um espírito amigo me falou que eu tinha um trabalho para fazer com ela. E um espírito amigo ha detto ao professor que havia um lavoro da fare com essa senhora. E nós a convidamos para criar uma equipe em Israel. E nós a abbiamo invitada para criar uma equipe em Israel. E nós lançamos, e nós trabalhamos 5 anos com esse livro. E nós abbiamo lavorado 5 anos per questo livro. A Miriam traduziu. Eu coordenei o trabalho, fiz o prefácio. Ho coordinato il lavoro, ho fatto la prefazione. E um grande professor de Israel chamado Sharon. E um grande professor de Israel chamado Sharon. Ficou encantado com a obra e fez toda a correção e adaptou. O hebraico está belíssimo, perfeito. È rimasto incantato con l'opera e ha fatto la correzione e così l'ebraico è perfetto, è bellissimo, è diventato perfetto il libro. Agora no domingo, dia 4 di julho. Domenica, giorno 4 di luglio. Depois de termos lançado pela FEB.
dopo aver lanciato attraverso la Federazione Spiritica Brasiliana. Nós vamos lançar na Inglaterra com a Elsa Rossi do Conselho Espírita Internacional. Noi andremo a lanciare con Elsa Rossi del Consiglio in Inghilterra, a Londra, del Consiglio Spiritico Internazionale. E estaremos eu, a Miriam e a Paula Zamp, que vai cantar Pai Nosso em hebraico, tá assim, vai ser uma festa muito bonita. Sarò io, la Miriam, una Paola e poi altre che canteranno in ebraico Padre Nosso. Nosso objetivo com essa obra? Il nostro obiettivo con quest'opera? È apresentar Jesus para os hebreus. È presentare Gesù agli ebrei. Para os seus irmãos. Ai suoi fratelli. Quebrando e destruindo. Rompendo e distruggendo todas as manchas deixadas pela cruzada e pela Inquisição. Tutte le macchie lasciate dalle crociate e della Inquisizione. Mostrando aos judeus, facendo vedere ai giudei, que Jesus não teve nada a ver com isso. Que Jesus não avuto niente a che fare con questo. Ele simplesmente plantou amor, respeitou a Torá e foi e ainda Lui semplicemente ha piantato l'amore e ha rispettato la Torá. E que ele não pode responder por movimentos que vieram mil anos depois dele passar ao planeta Terra. E lui non può rispondere per movimenti che dopo mille anni hanno attraversato questo pianeta, dopo che lui aveva già lasciato il pianeta. Porque ele jamais concordou com esse tipo de movimento em seu nome. Lui ha mai stato d'accordo con questo tipo di movimento in suo nome. E sabemos e sentimos que o livro dos Espíritos. E sentiamo che il libro degli Spiriti. È un libro universal. È un libro universale. E che tem Jesus como comandante maior. E che ha Gesù come comandante maggiore. A ideia é aproximar cada vez mais as nações. A ideia é avvicinare ogni volta di più tutte le nazioni di lingua ebraica para que eles possam conhecer da verdade cristianismo e judaísmo. Perché loro possano conoscere la verità tra il cristianesimo e il giudaismo. Muito grazie. Obrigado. Grazie. Messaggio e notizia meravigliosa questa, proprio adesso. Professora, nós agradecemos muitíssimo, estamos chegando então à nossa conclusão. Eu vou pedir para os nossos amigos então despedirem, a última palavra vai ficar com o senhor, com a nossa prece, como eu pedi, por gentileza, e até marcar nosso próximo estudo, porque a coisa está ficando muito interessante. Sempre mais. Sempre mais. Então, vamos lá. Mariluce, o que você gostaria de dizer, as suas últimas palavras? As minhas últimas palavras é muito obrigada, professor Celestino. O senhor realmente assim, é uma joia preciosa no movimento espírita. Ringrazio il professor Celestino, che lui è un gioiello veramente nel movimento spiritista mondiale. No? Grazie di tutto, di questa opportunità, sempre di più. Molto obrigada, grazie. Leila? Io sto già ringraziando, già sto dando salto di gioia. No? Con questa ultima notizia che il libro degli spiriti è stato già tradotto in ebraico, il professore lui lo sa, io sono fan di carteirinha, sono fan di carteirinha del professore, sto agradecendo a lui, sto mandando un abbraccio, se pudesse sinta-se abbraçada, sinta-se abbraçada. Obrigada. Grazie. Ecco, io voglio ringraziare il professore perché riesce sempre a essere una figura di ponte. Perché riesce sempre a essere. Gostaria di ringraziare il professore perché ele consegue ser sempre una figura che è una ponte. Fra queste due culture. Entre essas duas culturas. Che sono la stessa espressione.
della grande cultura universale. Che sono la mesma espressione della grande cultura universale. Muitíssimo obrigado, grazie. Então, professor, nós vamos então passar para as nossas palavras finais, para a nossa oração, e depois vocês ficam indo um pouco mais na nossa, no nosso backstage para nos cumprimentarmos. Allora, professor, si concluderà le sue parole anche con una preghiera, un messaggio per noi per questa sera. Ringraziamo di cuore la presenza di tutti. Queria agradecer aos irmãos, amigos que colaboraram conosco, que estudaram conosco nessa tarde, o Alberto, a Leila e a, Mari Lucy, né? Vorrei tanto ringraziare gli amici che hanno studiato con noi, collaborato, partecipato questa sera, la Leila, la Mari Lucy, per l'affetto, pela a reciprocidade, pela reciprocità, e pedir a Jesus que abençoe a todos nós. E chiedere a Gesù che benedica tutti noi. Un abbraccio speciale per un amico, companheiro di Campo Grande, Pedro Lobo, che sempre. Un abbraccio speciale a un amico di Pedro Lobo, che è connesso, che è un amico di città di Campo Grande. E Carlos Sanches e sua esposa, Dona Beth, também di Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E Carlos Sanches e anche la sua esposa, la signora Beth, del Mato Grosso do Sul. Aos meus irmãos aqui de João Pessoa, da nossa casa querida, o Bom Samaritano, que estão conosco. A nossa fratelli de João Pessoa, da casa Bom Samaritano, que estão conosco. A Márcia de São Paulo. A Márcia de São Paulo. A Isonete e o seu esposo da nossa casa aqui de João Pessoa. A Isonete e seu marido da nossa casa de João Pessoa. E Fátima, nossa, a secretária da nossa casa, que eu pude ver aqui que eles estão nos prestigiando. E Fátima, a secretária da nossa casa, que eu potuto notare que sono aqui conosco quest'oggi. Sinto todos abraçados e a Regina, especificamente, pela honra de poder me dar a oportunidade de estar aqui estudando com vocês esta tarde e noite. Sentitevi tutti abbracciati, anche la Regina che mi ha dato per l'invito di essere qui con voi oggi. Vamos agradecer a Jesus. Quindi ringraziamo Gesù. Mestre e amigo. Maestro e amico. Que sempre ilumina nossas mentes e nossos corações. Que sempre ilumina le nostre menti e i nostri cuori. Amigo Jesus. Amico Gesù. Tu és tudo em nossas vidas. Sei tutto nelle nostre vite. Rogamos neste momento. Preghiamo in questo momento. Pela paz. Per la pace. No planeta Terra. Sul pianeta Terra. Especialmente neste momento. E especialmente in questo momento. Pelos nossos queridos irmãos da Itália. Ai nostri cari fratelli d'Italia. Que nos confraternizam conosco no Brasil. Que se uniscono con noi in Brasile. Abençoa, Senhor, cada um deles. Benedice, Signore, ognuno di loro. Que sejam sempre sintonizados conosco, com tua bênção. Que sejam sempre sintonizados con noi, com a tua benedizione. E que a tua mensagem libertadora. E que tua mensagem libertadora. Possa cobrir. Possa cobrir. A necessidade de todos aqueles. La necessità di tutti quelli. Que passam neste momento por esta pandemia. Que atravessa in questo momento la pandemia. Que a tua luz. Que la tua luce. Venha suavizar as dores. Venga a alleggerire il dolore. Daqueles que perderam entes queridos. Di coloro che hanno perso una persona cara. E que eles entendam que o projeto é teu. E che loro possano comprendere che il progetto è tuo. E que nós sejamos submissos ao teu amor. E che siamo, possiamo essere sottomessi al tuo amore. A tua paz. Alla tua pace. Sempre. Sempre. Que assim seja. E che così sia. Gratidão, gratidão, gratidão. Gratitudine al nostro professore di questa condivisione con noi oggi. Ringraziamo anche gli amici in Italia, gli amici del gruppo, c'è anche la nostra Cecilia Martinello che è sempre con noi, anche la Nancy, e Paolo Elias, Roberta Galuzzi e tanti altri amici, la Raquel Freitas, Regina Freitas,
Anzi, non è Raquel, è Regina Freitas, scusami. E tutti voi che sono stati con noi, Brasile, Italia, e ci vediamo prossimamente, Dio volendo. Grazie, grazie, grazie a tutti. Buona serata. Un abbraccio a tutti. Un abbraccio. Un abbraccio a Paraíba, a João Pessoa. A Federação. Facciamo allora anche una nostra foto per i nostri saluti. Ok. Grazie, grazie, a presto. Grazie.